Os programas de proteção social, como Bolsa Família, Criança Feliz, Prevenção às Drogas, também mereceram uma atenção especial do governo e tiveram até reconhecimento internacional. O programa Criança Feliz, do governo federal, de visitação domiciliar para atenção à primeira infância, continua avançando pelo país. Está presente em 2.787 municípios e até o momento atendeu a cerca de um milhão de crianças e gestantes, número que representa um crescimento de 57,4% nos primeiros sete meses de 2019. E a expectativa é chegar ao final de 2020 com 2 milhões de crianças atendidas. Esse programa ele, ele foi premiado agora com o um prêmio do Ice Awards, que é o prêmio do, da Cúpula Mundial de Inovação e Educação. É o maior prêmio que tem no mundo para inovação e educação. Nós somos premiados escolhidos entre 130 países, programas de 130 países, 480 programas e o criança feliz foi, foi premiado então está muito orgulhoso disso mas os avanços na política de desenvolvimento social não ficam só aí no bolsa família por exemplo houve duas ações importantes este ano a primeira foi o pente fino que garantiu que o benefício realmente chegasse a quem precisa e uma outra medida foi a liberação do 13o a esses beneficiários que a partir de agora será pago todo ano na economia das famílias mais pobres, vai entrar mais 2 bilhões e 500 milhões de reais é, que, não, que não existiam antes, né, com, a, com a decisão do 13º. Sobre a política de drogas, o governo assinou edital para ampliação de vagas em comunidades terapêuticas para o tratamento de dependentes químicos, com prioridade para a mulher. A pretensão é que no segundo semestre de 2020, o número de vagas ofertadas passe dos atuais 11 mil para ser de 20 mil. Nós temos que tratar a questão das drogas como um grave problema de saúde pública e um grave problema de segurança pública. E, e o tratamento para isso é, é garantir atenção para aqueles pessoas mais pobres que não têm como se tratar, não podem pagar um tratamento. Eles têm que ter garantido o acolhimento nas, nas comunidades, é, no sistema de comunidades terapêuticas e também enfrentar e diminuir a oferta de droga na rua. Entre as prioridades do Ministério da Cidadania estão também os jovens e os adolescentes. E a meta é que em 2020, no universo de 4 milhões. E meio de pessoas mais novas que nem trabalham e nem estudam, 800 mil possam fazer cursos de capacitação. Fazendo um mutirão de várias áreas, educação, direitos humanos, na área social, na área de saúde, que nós vamos melhorar. É, diminuir a pobreza e o desenvolvimento econômico. Não, não há possibilidade de diminuir a pobreza no país se não tiver um desenvolvimento, diminuir o desemprego e o desenvolvimento econômico. Então é, há um grande mutirão hoje nessa direção e a economia está realmente reagindo e está começando a melhorar.